Beleza, gente, estamos na última noite do 18º Pula Fogueira. Já existe uma grande concentração aqui no palco. Daqui a pouquinho teremos Viviane Diniz, artista da terra. Teremos também Lagosta Bronzeada. E durante esta cobertura, várias participações. 18º Pula Fogueira de Quixadá, Prefeitura Municipal de Quixadá, Gestão Inteligente, Governo Justo. Pula Fogueira é São João, enchendo de graça toda a região. A alegria de várias cidades, cobrindo Quixadá de festividades. 18º Pula Fogueira voltando com força total. É o resgate das festas populares que o nosso prefeito Hilário Marques está fazendo aqui em Quixadá. E eu estou aqui ao lado do técnico da Secretaria de Educação, Ramon Lobo. Resgatamos a cultura de um povo que estava esquecido. Nós movemos a bolha comercial do município de Quixadá, que há muito tempo não havia esse resgate. Então, enquanto gestão, estamos muito felizes e acreditamos em dias melhores e com certeza uma festa muito bem estruturada. Não tivemos nenhum tipo de ocorrência que houvesse perigo para a população. Estamos muito felizes com os resultados e o povo está alegre. E o que a gente quer é justamente esse resgate do sorriso do quixadaense, que há muito tempo nós não vimos e que faz parte da cultura do povo. Pula Fogueira vem reacender essa chama. Nesse exato momento aqui ao lado do deputado federal Odorico Monteiro. Odorico, Pula Fogueira voltou, o povo está feliz. Sem dúvida, quero aqui aproveitar e compartilhar com vocês a emoção, a felicidade de estar em Quixadá nesse momento que a gente já percebe a autoestima da população, a população, o coletivo pulsando da alegria e da felicidade. Quero parabenizar o prefeito Hilário Marques por estar fazendo o dever de casa, porque está fazendo investimento na educação, na saúde, na limpeza urbana. A cidade está limpa, está saneando as finanças do município, mas também está apoiando o Pula Fogueira, está realizando essa festa que já é tradicional em Quixadá, mas hoje, sem dúvida nenhuma, resgatando aquilo que é o Pula Fogueira. Muito bem, a cobertura do 18º Pula Fogueira continua nesse exato momento aqui no camarim da banda Lagosta Bronzeada, de volta a Quixadá. Que maravilha! Ao lado aqui dos cantores, Lano Gama e esse cantor maravilhoso também que faz parte, que é o Frank Moreno. Lana, de volta a Quixadá, prefeito Hilário Marques resgatando o Pula Fogueira, um dos maiores eventos no interior do estado. Pois é, maravilha, né? Pula Fogueira com Lagosta Bronzeada é bom demais. Daqui a pouquinho, Lagosta Bronzeada subindo no palco do Pula Fogueira, Frank Moreno. Pois é, para nós é uma satisfação, né? Fazer parte desse evento tão maravilhoso que está com, eu acho que, se não me engano, 4 ou 6 anos que não vem acontecendo. E nós estamos de volta aí com todo o vapor, reacendendo a fogueira do Pula Fogueira em Quixadá. Lano Gama, só alegria, né? Só alegria, bom demais estar aqui nessa festa e nesse momento maravilhoso que é trazendo de novo o Pula Fogueira para Quixadá, né? Que era uma festa bastante badalada, um evento muito grande e tá de volta. O papai chegou, né? Voltou, né? Prefeito Hilário Marques, de parabéns, Lana. Pois é, com certeza tá de parabéns. E a gente agradece, né, por Lagosta Bronzeada estar participando dessa festa maravilhosa aí, tá lotado, como você vê. E é isso aí, a gente tá aqui para essa alegria maravilhosa. E ano que vem estamos de volta. Tem alguém solteiro aqui hoje? Pois vamos namorar o som da Lagosta Bronzeada, vamos beijar na boca. E o papai voltou, hein? Legal, e a nossa cobertura continua, 18º Pula Fogueira. O Pula Fogueira voltou, a alegria voltou, ao lado aqui do nosso prefeito Hilário Marques e também da deputada estadual Raquel Marques, que está dando maior apoio ao evento. Prefeito,
você resgatou a alegria da nossa população. Esse evento, que é um dos maiores eventos no interior do estado, voltando a fazer parte, um evento que você lançou e na sua volta trouxe de volta, que é o Pula Fogueira. Bom, eu quero externar exatamente isso, a minha alegria, a minha enorme satisfação de ver o Pula Fogueira tão bem organizado, seguro, tranquilo e com tanta gente. Voltamos a ter o Pula Fogueira de novo, já em alto estilo, né? A melhor infraestrutura, uma decoração perfeita, top, né? E o apoio do governo do estado foi fundamental para isso, através da deputada Raquel e do deputado Osmar, e a prefeitura que se organizou para trazer o resgate do Pula Fogueira. E a população correspondeu. Por isso que eu quero dizer que quem está de parabéns mesmo é a cidade de Quixadá. Quem está de parabéns são as famílias quixadaenses que aprovaram essa ideia de retomar o Pula Fogueira e compareceram e fizeram a linda festa que nós estamos vivenciando. Grande festa, as bandas se apresentaram em alto astral, a organização primorosa, toda a prefeitura se envolveu, dando destaque aqui ao Pedro Baquito como secretário de Desenvolvimento Econômico, né? E, enfim, muito bom e parabéns a vocês pela cobertura que estão fazendo do Pula Fogueira. E o Pula Fogueira é um evento que também gera renda para a cidade, aquece o comércio, muita gente de fora marcando presença. Não resta dúvida. Agora mesmo eu encontrei com várias pessoas aqui na praça, de outras cidades, de outros estados, e dando parabéns, né? A renda você vê como gera através dos barraqueiros, através das lojas que venderam muitas roupas também, através dos restaurantes, mas mais importante do que gerar renda, que ninguém tem dúvida, é resgatar a alta estima do povo quixadaense, que está acreditando que dias melhores virão, e pode acreditar, porque dias melhores virão através de todo esse sentimento que nós estamos resgatando para Quixadá. Muito bem, falou o nosso prefeito Hilário Marques.